O gado do Valha-me Deus, de Inglês de Souza, voz, Iba Mendes. Sim, para além da grande serra do Valha-me Deus, há muito gado perdido nos campos que, tenho para mim, se estendem desde o Rio Branco até as bocas do Amazonas. Já houve quem o visse nos campos que ficam para lá da margem esquerda do Trombetas, de que nos deu a primeira notícia o padre Nicolino, coisa de que alguns ainda duvidam, mas todos entendem que, a existir tal gado, nessas paragens, são reses fugidas das fazendas nacionais do Rio Branco. Cá, o tio Domingos tem outra ideia. E não é nenhuma maluquice dos seus 70 anos puxados até o dia de São Bartolomeu, que é isso a causa de todos os meus pecados, ainda que mal discorra. Tanto que, se querem saber a razão desta minha teima, lá vai a história tão certa como ela se passou, que nem contada em letra de forma ou pregada do púlpito, salvo seja em dia de sexta-feira maior. O tio Domingos Espalha chegou à casa dos 70 sem que jamais as unhas lhe criassem pintas brancas, e os dentes lhe caíram todos sem nunca haverem mastigado um carapetão. E isso digo, sem medo de que traste nenhum se atreva a chipar-me o contrário na lata. Pois foi, já vão bons 40 anos, ou talvez 45, que nisto de contagem de anos não sou nenhum sábio da Grécia. Tinha morrido de fresco o defunto padre Geraldo, que Deus haja na sua santa glória. E cá na terra foi o dono da fazenda Paraíso, em Faro, e possuía também os campos do Jamari, onde bem bons tucumãs assus eu comi no tempo em que ainda tinha mobília na sala, ou, salvo seja, dentes esta boca que nunca mentiu e que a terra fria há de comer. Padre Geraldo fez no seu testamento uma deixa da fazenda ao Amaro Paz, que levava toda a vida de pagode em Faro e aqui em Óbidos, e nunca pôde contar as milhares de cabeças que o defunto padre havia criado no paraíso e que passavam pelas mais gordas e pesadas de toda esta redondeza. Não que eu visse, não, senhores, eu não vi, mas todos gabavam o asseio com que o padre criava aquele gado, que era mesmo a menina dos seus olhos, a ponto de passar 15 anos de sua vida sem comer carne fresca, por não ter ânimo de mandar sangrar uma res. Quando fui contratado para a fazenda, já o defunto havia dado a alma a Deus, por causa de umas friagens que apanhara embarcado e de que lhe nascera um pão de frio, bem por baixo das costelas direitas, não havendo lambedor nem mesinha que lhe valesse, porque enfim já chegara a sua hora. Lá isso é que é verdade. Havia um ano que a fazenda Paraíso estava, por assim dizer, abandonada, porque o Amaro nunca lá aparecia, senão para se divertir, atirando ao gado, como quem atira às onças, e fazendo-se valente na caçada dos pobres bois, criaturas de Deus, que a ninguém ofendem, porque, enfim, isso lá de uma pequena amarrada de vez em quando é para se defenderem e experimentarem o peito do vaqueiro, porque o boi sempre é animalzinho que embirra com gente maricas. As proezas do Amaro Paz tinham feito embravecer o gado, que, por fim, já ninguém era capaz de o levar para a malhada, e ainda menos de o meter no curral, o que era pena para um gadinho tão animado pelo padre Geraldo, um verdadeiro rebanho de carneiros pela mansidão, que era mesmo de se lavar com um bochecho para não dizer mais, e a alma do padre lá em cima havia de estar se mordendo de zanga, vendo as suas reses postas naquele estado pelo estrompa do herdeiro, que fazia dor de coração. Não pensem que eu agora digo isto para me gabar,
Pois quem pensar ao contrário, não tem mais do que perguntar aos moleques do meu tempo a razão por que me deram o apelido de Domingo Espalha, que era porque nenhum vaqueiro da terra, do Rio Grande ou de Caiena me aguentava no repuxo da vaqueação. Eu era molecote ainda, mas quando se tratava de alguma fera difícil, era o Domingos Espalha que se ia buscar onde estivesse, porque ninguém melhor do que ele conhecia as manhas do gadinho e segurava-se melhor na sela sem estribos nem esporas, à moda da minha terra, donde vim pequeno, mas já entendido nestes assados. Pois para a festa de São João, que o Amaro Paz ia passar na vila, queria ele uma vaca bem gorda para comer, e me incumbia a mim e ao Chico Pitanga de tomarmos conta da fazenda, a assinalar o gado orelhudo e remeter a vaca a tempo de chegar descansada nas vésperas da festa, o que me parecia a mim que era a tarefa mais à toa de que me encarregara até então, embora os outros vaqueiros me dissessem que havia de perder o meu latim com um tal gadinho de uma figa. O Chico Pitanga e eu entramos na montaria, levando um par de cordas de couro, feitas por mim mesmo, com corredeiras de ferro, um paneiro de farinha e um frasco de cachaça da boa, feita de farinha de mandioca, que era de queimar as goelas e consolar a um filho de Deus. Abicamos ao Porto do Paraíso às 6 horas da tarde. Recolhemo-nos à casa, por ser já tarde, para procurar o gado, que, entretanto, ouvíamos mugir a pequena distância e parecia estar encoberto por um capão de mato. Fizemos a nossa janta de pirarucu assado e farinha. Não mostramos cara feia a aguardente de beiju e ferramos num bom sono toda a noite, até que pela madrugada saímos em busca do gado, montando em pelo 2 cavalos da fazenda que encontramos pastando perto do curral. Qual gado, nem peragado! Batemos tudo em roda, caminhamos todo o santo dia, e eu já dizia para o Chico Pitanga que a fama do Espalha tinha espalhado a boiama, quando lá pelo cair da tarde fomos parar a ilha da Pacova Sororoca, que fica bem no meio do campo, a umas 2 léguas da Casa Grande. Bonita ilha, sim senhores, é mesmo de alegrar a gente aquele imenso pacoval no meio do campo baixo, que parece um enfeite que Deus Nosso Senhor botou ali para se não dizer que quis fazer campo, campo e mais nada. Bonita ilha, sim senhores, porém muito mais bonita era a vaca que lá encontramos, deitada debaixo de uma árvore, mastigando, olhando para a gente muito senhora de si, sem se afligir com a nossa presença. Parecia uma rainha no seu palácio, tomando conta daquela ilha toda, com um jeito bonzinho de quem gosta de receber uma visita e tem prazer em que a visita se assente debaixo da mesma árvore, goze da mesma sombra e descanse como está descansando. Não, senhores, não tinha nada de gado bravo a tal vaquinha, grande, gorda, roliça de fazer sela, negra da cor da noite, com um ar de tão boa carne que o diacho do Chico Pitanga ficou logo de água da boca, e vai não vai prepara laço para lhe botar nos madeiros, com perdão da palavra. Me bateu uma pancada no coração, dura como a capu, de não sei que me parecia ofender aquela vaca tão gorda e lisa, que ali estava tão a seu gosto, querendo meter a gente no coração com os olhos brandos e amigos, sem cerimônia nenhuma, e muito senhora de si. E disse para o Chico que aquilo era uma vergonha para mim ser mandado como o vaqueiro mais sacudido a amansar aquele gado bravo, e por fim de contas segurar a primeira vaca maninha que encontrava, como qualquer curumim sem prática da arte. Mas o tinhoso falou na alma do meu companheiro, que sem mais aquela atirou o laço e segurou os cornos da vaca. Ela, coitadinha, se empinou toda, deixando ver o peito branco, com umas tetinhas de moça, palavra de honra.
E eu, para não parecer que receava o lance, botei-lhe a minha corda também. Olhem que corda tecida por mim é dura de arrebentar, pois arrebentaram ambas como se fosse linha de coser, só com um puxão que a tal vaquinha lhes deu, e vai senão, quando, com a força, cai a vaca no chão e fica espichada que nem um defunto. Cá para mim, que conheço as manhas do povo com que lido, disse logo que aquilo era fingimento, e botei-me para ela para sujeitar pelos chifres, que para isso pulso tinha eu, não é por me gabar. Mas qual fingimento, nem meio fingimento. A vaca estava morta, e bem morta, como se a queda lhe tivesse arrebentado os bofes, apesar de eu a ter visto havia tão pouco tempo, viva e sã como nós aqui estamos, mal comparando, o que mostra que o homem não é nada neste mundo. Mas era tão nova a morte, e havia já mais de uma semana que não comíamos senão pirarucu seco, que aquela gordura toda me fez ferver o sangue, me deu uma fome de carne fresca, que parecia que já tinha o sal na boca, da baba que me caía pelos beiços abaixo. Trepei acima da vaca e sangrei-a na veia do pescoço, e logo o Chico Pitanga lhe furou a barriga, rasgando-a dos peitos até as maminhas, com perdão de vosmecês. O diacho da vaca, dando um estouro, arrebentou como uma bexiga cheia de vento, e em vez de aparecer a carne fresca, era espuma e mais espuma, uma espuma branca como algodão em rama, que saía da barriga, dos peitos, dos quartos, do lombo, de toda parte, enfim, pois que a vaca não era senão ossos, espuma e couro por fora, e acabou-se. E logo, me disse depois o Chico Pitanga, o demônio da Reis começou a escorrer choro pelos olhos, como se lhe doesse muito aquela nossa ingratidão. Largamos a Reis no campo, e como já se ia fazendo tarde, voltamos de corrida para casa, onde dormimos, sabe Deus como, sem cear, é verdade, porque a malvada espuma me tinha revirado as tripas, que tudo me fedia. Mal veio a madrugada, fomos caminho da ilha da Pacova Sororoca, à procura da vacada, levando cada um o seu saquinho cheio de farinha d'água e outro de sal, para a demora que houvesse, e vimos uma grande batida de gado, em roda do lugar onde havíamos deixado na véspera o corpo da vaca preta, mostrando que eram talvez para cima de 5.000 cabeças, mas não achamos uma só reis, nem mesmo a tal vaquinha assassinada por nós. Me ferveu o sangue, e eu disse para o Chico Pitanga, isso também já é demais. Ou eu hei de encontrar os diabos das reses, ou não me chame Domingos Espalha. E botando-nos no campo, busca daqui, bate de lá, vira dali, corre para cá, até que pela volta do meio-dia descobrimos o rasto, uma imensa batida, com as pegadas no chão, que se estava vendo que o gado passara ali naquele instantinho, e tivemos certeza de que eram mais de 5.000 cabeças, pois a estrada era larga como o Amazonas aqui defronte, e as pegadas unidas, miúdo, miúdo, de gado muito apertado que foge a toda pressa, com os cornos no rabos um dos outros. E vosmecês, desculpe esta minha franqueza, que eu nunca andei na escola. A batida ia direito, direito para o centro das terras, e vai o Chico Pitanga, disse, seu Espalha, a bicharia passou ainda agorinha. E nos botamos a toda a brida, seguindo o rastro, sempre vendo sinais certos da passagem da vacada, mas sem encontrar viva alma no caminho. Já estávamos cansados da vida, mais mortos do que outra coisa. Nos apeamos e sentamos à beira do igarapé dos macacos, para nos refrescarmos com um pouco de chibé. Vinha caindo a noite, e do outro lado do igarapé, no meio de um capinzal de 10 palmos de altura, ouvíamos mugir o gado, tão certo como estarem vosmecê me ouvindo a mim,
com a diferença que nós tivemos um alegrão e tratamos de dormir depressa para acordarmos cedo, bem cedinho, e irmos cercar os bois do Amaro Paz, que daquele feito não nos haviam de escapar, ainda que tivesse eu de botar os bofes pela boca fora, ficando estirado ali no meio do campo. Eu nunca na minha vida passei, nem hei de passar, com perdão de Deus, uma noite tão feia como aquela. Começou a chover uma chuvinha miúda, que não tardou em varar as folhas do engazeiro que nos cobria, de forma que era o mesmo que estarmos na rua. Os pingos d'água, rufando no arvoredo, caíam duros e frios nas nossas roupas já úmidas de suor e punham-nos a bater queixo, como se tivéssemos sezões. Logo, logo começou a boiada a uivar, parece que chorando a morte da maninha, que fazia um berreiro dos meus pecados, com a diferença que era um choro que parecia de gente humana, e nos dava cada sacudidela no estômago que só por vergonha não solucei, ao passo que o Maricas do Chico Pitanga chorava como um bezerro que metia dó. Aquilo estava bem claro que a vaca preta era a mãe do rebanho, e como nós a tínhamos assassinado, havíamos de aguentar toda aquela choradeira. Por maior castigo, ainda os cavalos pegaram medo daquele barulho, romperam as cordas e fugiram tão atordoados que nos deram grande canseira para os agarrar, e nisso levamos a noite toda, sem pregar olho nem descansar um bocado. Quando vinha a madrugada, passamos o igarapé dos macacos e entramos num capinzal, que era a primeira vez que avistávamos aquelas paragens, que já nem sabíamos quantas e quantas léguas estávamos da Fazenda Paraíso, navegando naquele sertão central. Era um campo muito grande que se estendia a perder de vista, quase despido de árvores, distanciando-se apenas de longe em longe, no meio do capinzal verde, as folhas brancas das imbaúbas, balançadas pelo vento para refrescar a gente no meio daquela soalheira terrível, capaz de assar um frango vivo. Vimos perfeitamente o lugar onde o gado passara a noite, um grande largo, com o capim todo machucado, mas nenhuma cabecinha para remédio. Já tinha os diachos seguido seu caminho, sempre deixando atrás de si uma rua larga, aberta no capinzal, em direção à serra do Valha-me Deus, que depois de 2 horas de viagem começamos a ver muito ao longe, espetando no céu as suas pontas azuis. Galopamos, galopamos atrás deles, mas qual gado, nem peragado, só víamos diante da cara dos cavalos aquele imenso mar de capim, com as pontas torradas por um sol de brasa, parecendo sujas de sangue, e no fundo a serra do Valha-me Deus, que parecia fugir de nós a toda a pressa. Ainda dormimos aquela noite no campo, a outra, sempre seguindo durante o dia as pegadas dos bois, e ouvindo à noite a grande choradeira que fazia a alguns passos de distância de nós, mas sem nunca lhes pormos a vista em cima, nenhum bezerro desgarrado, nenhuma vaquinha preguiçosa. Eu já estava mesmo levado de carepa, enojado, triste, desesperado da vida, cansado na alma de ouvir aquela prantina desenfreada todas as noites, sem me deixar pregar o olho, e o Chico Pitanga cada vez mais pateta, dizendo que aquilo era castigo por termos assassinado a mãe do gado. Ambos com fome, já não podíamos mover os braços e as pernas, galopando, galopando por cima do rastro da boiada, e nada de vermos coisa que se parecesse com boi nem vaca, e só campo e céu, céu e campo, e de vez em quando bandos e bandos de marrecas, colhereiras, nambus, maguaris, garças, tuiuius, guarás, carões, gaivotas, maçaricos e arapapapas, que levantavam o vôo debaixo das patas dos cavalos, soltando gritos agudos, verdadeiras gargalhadas,
por se estarem rindo do nosso vexame lá na sua língua deles. E os cavalos cansados, trocando a andadura, nós com pena deles, a farinha acabada, de pirarucu nenhuma isca, sem arma para atirar nos pássaros, nem vontade para isso, sem uma pinga da aguardente, sem uma rodela de tabaco, e a batida do gado espichando diante de nós, cada vez mais comprida, para nunca mais acabar, até que uma tarde, já de todo sem coragem, fomos dar com os peitos bem na encosta da serra do Valha-me Deus, onde nunca sonhei chegar, e bem raros são os que se têm atrevido a aproximar-se dela. Mas o diacho das pegadas do gado subiam pela serra acima, trepavam em riba uma das outras até se perder de vista, por um caminho estreito que volteava no monte e parecia sem fim. Ali paramos, quando vimos aquele mundo da serra do Valha-me Deus, que ninguém subiu até hoje, nos tapando o caminho, que era mesmo uma maldição. Pois se não fosse o diacho da serra, eu cumpriria a minha promessa, ainda que tivesse de largar a alma no campo. Nunca vi cachorro mais danado do que eu fiquei. Voltamos para trás, moídos que nem mandioca puba em Tipiti, curtindo 8 dias de fome da farinha e sede de aguardente, até chegarmos à Fazenda Paraíso, e só o que eu digo é que nunca encontrei gado que me desse tanta canseira. Visite nosso blog www.poeteiro.com